Para a calda do nosso pudim, eu tenho aqui, ó, 300 gramas de açúcar. 300 gramas de açúcar. E tenho aqui também 300 ml de água. Eu vou estar mexendo até virar um caramelo bem assim, moreninho, consistente. Para nós estarmos fazendo o nosso pudim de leite ninho. É um pudim especial para o dia das crianças. Vou mexendo aqui aos pouquinhos e vou mostrando para vocês. Já desliguei o meu caramelo. Olha como ele está grossinho. Ó. Eu não quero ele muito escuro, não, mas se você quiser engrossar mais, ele ainda está quente. Quando ele esfriar, ele vai endurecer mais. Olha. Deixar esfriar bastante. Eu tenho aqui, ó, 400 gramas de leite em leite ninho, pode ser qualquer marca, não precisa ser exatamente o leite ninho. 400 gramas, vou estar colocando 500 ml de leite em temperatura ambiente. É muito importante que esse leite esteja em temperatura ambiente. Se você misturar com a gelatina aqui, eu tenho também, ó, duas gelatinas incolor, pode ser a marca que você quiser, dissolvidas em 12 colheres de sopa de água em temperatura ambiente. Não coloca água gelada, não, senão sua gelatina vai ficar um grude. Então, aqui, ó, deixei dar uma hidratada. Vou estar levando ao micro-ondas, vou colocar 30 segundos. Vou mexer, depois coloco mais 30 segundos, já é o suficiente. Um creme de leite e um leite condensado. Meu caramelo já tá ali prontinho já. Eu vou estar batendo tudo isso e mostro para vocês. 30 segundos. Vou estar dando uma mexidinha, ó. Deixei 30, mais 30, já está ótima, ó. Se essa água tivesse gelada, ela ia ficar cheia de gruminhos, de bolinhas. Ó. Aí eu já tenho aqui, ó. Vou colocar creme de leite. Eita, ferro. Aqui, ó. Leite condensado. Eu já tenho aqui, ó, um potinho de 500 ml. E uns 400 gramas de leite ninho ou qualquer outra marca que tiver aí na promoção. Não precisa ser exatamente o ninho, não. Agora eu vou dar uma batidinha, misturar isso aqui. Depois eu vou colocar a gelatina sem sabor. Cinco minutinhos batendo já é o suficiente. O seu liquidificador potente, 3 minutinhos já é o suficiente. Agora vou estar colocando caramelo. Vou dar uma organizada aqui. Vou estar colocando caramelo na minha forma. Minha forma é bem alta, mas você pode estar escolhendo a forma que você quiser. Vou dar uma batidinha aqui.
Tem o caramelo, olha que delícia. Não ficou preto porque eu não fiz aquele caramelo com açúcar queimado, por isso que ele não ficou preto. Eu não quero ele preto escuro, eu quero ele mais clarinho. Olha, tá colocando. Joga assim aqui no meio, assim, ó. Aí eu vou reservar um pouco dessa calda. Pra depois que eu desenformar, eu estar colocando, ó. Passar até nas beiradinhas. Que ele vai ficar bem alto. Tá frio, bem morninho. Você pode estar colocando uma colher ou tá colocando assim mesmo. Pode estar fazendo esse pudim em porções individual. Eu vou ter que colocar em outra tigelinha que não coube tudo. Olha que delícia! Já se inscreva se você ainda não é inscrito. Deixa seu like, compartilha. Esse aqui é um pudim especial para o dia das crianças. Eu estou levando na geladeira por no mínimo 4 horas e vou desenformar e já mostro para vocês. Olhem que delícia, o nosso pudim de leite ninho, com bastante calda, que maravilha! Olha, perfeito! Muito bom! Faça com amor, faça com carinho, faça para quem você ama. Deixe seu joinha, deixe nos comentários se você gosta. Muito bom, uma delícia.